Bom, cara, ok. Muito bem, agora aqui da rampa os carros. Primeiro, nosso patrocinador da Amarok. Olha só, atenção, agora toma de conta. Altura muito alta, realmente. Quase 3 metros aí. Dificuldade agora aqui para Diego Reis. Aumenta o som, DJ. Aumenta o som porque é a última manobra com a equipe Houston Bike Show. É isso aí, DJ, em clima de rock and roll. Galera, por favor. É isso aí agora, dando sequência aqui, Diego Reis, o retorno da estrutura. Aplausos, galera. Olha a arrancada, galera, se afasta aí. Afasta aí. Opa, isso. Demais, sensacional. Aplausos. Pioceira 2011, adrenalina pura, ela com as bikes e aqui os carros na rampa. Olha só o que vai acontecer agora, a situação agora é que fica para o Diego Reis. Tem certeza, Diego? Galera, tem que participar mais, vamos aqui, galera. Agora a pressão agora vai pegar. Ele vai subir agora os degraus. Na descida todo santo ajuda, mas na subida é difícil. Olha só o que ele a equipe Houston Bike Show. Aplausos, galera, olha o que ele tá fazendo. Ele agora tá subindo a todo vapor, realmente. Opa, o pneu tá querendo olha, perdendo a aderência. O pneu, não acredito. Mas o pneu é confiante, sim, o pneu é Max. Olha só a técnica, aplausos. O cara mandou ver mesmo. Subiu bem. Ele é um escalador mesmo. Subiu o bike trial, que é muito técnico. Agora concentração, porque agora ele vai finalizar com chave de ouro. Ele agora vai finalizar com chave de ouro. Diego Reis já conquistou títulos importantes em seu currículo. Já são mais de 15 anos praticando bike trial. Campeão brasileiro de trial, campeão paulista. E hoje é atleta promocional da Houston. Houston, que é mais uma empresa do grupo Claudinho, incentivado o esporte. E agora, Diego? Pula no pula! Pula! Vamos, pula no pula!